manobras orquestrais no parque. Ué, cara. Opa, e aí? E aí? Oi, Curtis. Dá uma coisa pra beber. Claro. E aí, vão ao show de jazz amanhã? Eu vou me apresentar num solo. Não sabia que era músico. Tá de onda? Meu primo toca uma corneta invocada. É mesmo? É que o meu pistão ainda está na mudança que está chegando de Santo Luís. Ô, Zeke, ainda tem o pistão do tio Ed? É, eu tenho. Você podia tocar no show. Mas tem que ter cuidado, você sabe. É um pistão famoso. Pistão famoso? É, o nosso tio é um dos maiores músicos de jazz de todos os tempos. Eu herdei o pistão dele. Nossa, olha, quem sabe ele pode até lhe dar sorte. É a pistão. Vai lhe trazer algo com certeza. Mas não vai ser sorte. Era a oportunidade que eu esperava. Goldar, faça um feitiço alucinatório com aquele pistão idiota! O que irão alucinar, excelência? Vão pensar que estão lutando contra nossos melhores monstros do passado. E depois de exaustos, vão reduzi-los a água. Ai, esse show vai ser maneiro. Eu sempre me fascinei pelos padrões rítmicos complicados do jazz. Valeu pelo convite, Zeke. Eu queria que o Tommy estivesse aqui pra assistir. É. Aí, estão numa jardinagem? Pro seu ver. Nós temos um plano infalível para descobrir a identidade dos Power Rangers. É, o que vocês acham disso, né? Não custa nada tentar, né? Eu acho que jamais saberemos quem eles são. Vocês não, seu debiloide. Essa foi boa. Cala a boca, sua anta! Vamos à luta! Bonecos, agora! Quando os Power Rangers ouvirem o pistão, eles vão entrar no meu feitiço infalível! É, eu sei. É melhor a gente ir logo pro bar. Eu aposto que o Curtis está louco. Hoje, concerto de jazz. Cadê o Zeke, hein? Relaxa, vai. É, se o Zeke disse que viria, é porque ele vem. Aí, primo! Achei! Não esquenta. É, agora tá legal. A gente teve um problema no parque. Nada. Explica de novo, Bu. Presta atenção, sua anta. Lembra da Cinderela e do sapatinho de cristal? Pois é, quando o príncipe saiu experimentando no pé de todas as gatas da cidade. Ah, lembro! E eu era apaixonado pela madrasta. Pois é. Foi aqui que os Power Rangers foram vistos pela última vez. Tudo o que temos que fazer é moldar as pegadas deles neste cimento e depois experimentar no pé de todo mundo até encaixarem alguém. Entendi! Ô, Bulk, você é um gênio! É claro que eu sou! Agora, trabalha, sua anta!
Em poucos momentos, será hora de criar um novo monstro para concluir meu feitiço malévolo. Aí, tava chocante. Demais, Kurt. Alucinante. É, seu talento musical excedeu as minhas expectativas. Você foi incrível. Valeu. Obrigado por me deixar usar o pistão. Não esquenta. Foi demais. O pistão sumiu! Ele tava aqui! Curtis, tem certeza? Absoluta. Cara, o pistão do meu tio. Meus pais vão acabar comigo. Vou tirar os Power Rangers da minha vida para sempre. Piston, se transforme em Trompetão! Hora de mudar o tom! Traz isso aqui! Tá cheio de impressões dos Power Rangers! Vou nessa! Eu não tenho todo dia! O pistão vai aparecer. É, Zeke, aposto que alguém pegou por engano. Tomara. Eu vou espionar os Power Rangers. É hora deles encontrarem um velho amigo. O que, que ele tá fazendo aqui? Eu não sei. Eu pensei que a gente tivesse derrotado ele. Acho que não. Hora de mofar! Mastodonte! Pterodáctilo! Triceratops! Pigmentado! Tiranossauro! Lembram de mim, Powers Bobos? Eu acho que temos um assunto mal resolvido. Eles acham que é de verdade. Vamos tentar outro. Digam adeus, Rangers. Quero brigar com a Puga. Eles aí disseram que vocês já eram. Vem, vem, agora. Adivinhe quem voltou! Vem! Vem, Tatuí, vem! Zeke, eu estou chegando! Ah, os bobos estão se matando, lutando contra monstros imaginários.
Hora da minha viagem mágica! Não! Você vai pro inferno! Você me paga, Ranger! Jason, estão nos cercando! Acho que a gente está numa pior. Que tipo de monstro o Lord Zedd enviou para a Terra? Aí é que está, não tem monstro algum. Vamos ver no globo visualizador. Talvez uma referência visual explique. É preciso resolver isso. É muito sério, Alpha. Eu não entendo, Zodo. O que está acontecendo? Estão sob um feitiço maligno. Os monstros que estão lutando existem apenas em suas mentes. O que, que eles estão fazendo, hein? Será que eles encheram a cara? Que se danem. Essa é a nossa chance. Ah, é. É a nossa chance. Pois é. Nossa chance de quê, hein, Book? A gente vai esperar eles saírem e depois nós vamos lá para recolher as pegadas, pegadas deles. É, boa. Conferem, Zodo! Não existem monstros! Teletransporte os Rangers para cá imediatamente! Isso é terrível! Vamos logo! O que nos trouxe? Eles podem estar indo em direção à cidade. Olha, eu nunca vi tanto monstro mal encarado na minha vida. É, sim. Pior do que shopping em véspera de Natal. Power Rangers, a ironia da situação é que na realidade não existe monstro algum. O quê? Como se explica o aparecimento deles naquele lugar? Observem no globo visualizador. Este é o Trompetão, criado com o pistão de seu tio, Zé. Já sei o que houve com ele. O Trompetão enfeitiçou vocês. Tal feitiço fez com que pensassem que estavam sendo atacados por monstros imaginários. Trompetão é que cria as ilusões. Como acabar com o feitiço? Tem que voltar ao parque e destruir o Trompetão. Aí o feitiço terminará. E agora, Rangers? Ao combate! Eu vou mandar mais um presente para eles! Dessa vez acertaram em cheio! Precisamos do poder Tandersor de agora! Mastodonte nenhum poder Tandersor! Triceratops Unicórnio, poder Thundersword! Lente de Estado Incrível, poder Thundersword! Tiranossauro Dragão Rex, poder Thundersword! Venha e força de um relance em vivo! No!
Zod em ação! É hora de dançar conforme a música, seus moleques! Ah! Ah! Pra mim, não precisava! Segurem essa! Sabre do trovão agora! Mais um plano brilhante arrasar. Será que não conseguem fazer nada direito? Oi, Curtis. Tá triste por quê? É, devia estar alegre. Todo mundo ficou falando que foi um show e tanto. Eu não quero mais ver um pistão depois que perdi o do tio Andy. Nossa! Acharam aonde? Um garoto encontrou no corredor. Disse que um Power Ranger deixou lá. Pelo menos apareceu. Olha aí! Ninguém se mexe! Ninguém se mexe! Eu quero uma fila no bar! Todo mundo vai ter que experimentar as pegadas dos Power Rangers! Eu não acredito. Vocês não desistem, né? Ô, Reed, tá com aquele CD novo aí? Libera! Falou. Segura! Olha aqui, gente! Não tá vendo não, tá? Ai, peraí! Segura aí! Como é que a gente vai colar isso agora? É, gente, é melhor não saber quem realmente são os Power Rangers. É isso aí. Não precisam desmoronar por causa disso.